cavalo. Para aqui. Já fugiu. Olha para aqui. Faz uma baixa ali, ele fica ali na roda da baixa. Isso, é isso que eu ia perguntar, como é que o senhor explica no mesmo sítio, dá mais charro num lado e menos no outro? É, ou então abaixa ali, ele fica por ali da roda da baixa. Ok. E metes por ali. Porque aqui é mais um alto, aqui é mais um alto. Porque ele ali, tem, ali com a baixa sempre tem, tem lugar para se esconder do peixe grande. Fiquei aqui à noite. Vieram os gajos para aqui pescar, sabe o que é que eles apanharam? Aqui sempre peixe. O que é? Ai, tal bicho. Que apanharam? Ai, tal bicho. Eles a puxar para cima, eles ali a puxar, mas não conseguiram. Mas não estou certo. Era tanto pesado que não tiraram. Não tiraram, não conseguiram, com um peso enorme. Olha, já está aí outro. Tinha mais 2 metros. A luz atrás. Olha ali um por esquerda. Tem aí um, não? A luz atrás, ele está com medo de descer ali para baixo. Será que é postinho? Não, não está nada a puxar. Está ali para puxar o puxo e vir para aqui. Oh, epa! Poxa! Ei, que veio aí! Poxa! Engraçado, 3 pessoas, não? Isto frito é uma maravilha. A Conf toca ali na rocha, cara. Ei, que maravilha, poxa. Capaz de já estar aí outra vez. É os primeiros que se apanha hoje, é? É os primeiros que sim. Já estou aqui à pôr. Ok, sei. Mas com sol, não é 6 de uma vez? Poxa. Não, e quando vem, doce. Ei, que maravilha. Olha isso. Ei, okay. Vejo para aqui ter que mostrar mal, até de vez em quando. É, estou de férias, por isso é que estás com boa tua mão, são dois. Só posso nadar. A gente, quando está de férias, encontra-se mais ou menos sempre nos mesmos sítios. Okay. Mas gostas disto, não? Já okay. Deste pequenininho para cá. Ok, engraçado. Ah, bem bom, homem. Para juntar o que já tem, já não está mal. É. Como é grão a grão, enche a galinha ao pato. Exatamente. Maravilha. É isso mesmo. É, mas agora está na altura de cheiro mais miudinho. Santinho. Ainda bem que eles não dizem Santinho, começam a fugir. Também vem dois no fundo. Mais uma remessa. Aí estou vindo atrás, fica naquele lá. Epa! Pô. Afinal não foi tudo. E ela só levou um puxinho. Opa! Foi fora. Hoje dá para todos. Ah, isso dá aqui todo o ano.
Isto agora com uma batata nova, umas alfaces. Ainda se come umas alfaces nessa altura. Ainda se come. Vem procurar. Só tenho um fora de cubo. Olha, vem bem, vem bem. Vem bem, vem bem. Vem bem. Tá, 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 tá. Já está quase para o jantar, vem bem. A rinha dá até quando, mais ou menos? Até que altura do ano? Rapaz, tem anos que dá todos os anos. Todos os anos, a rinha dá mais é de verão e tem verões que não dá e dá de inverno. Já percebi, ok. Isto é conforme okay. O... Oh, mas dá bem mais de... rio, não é? Agora é que entrou quase na ilha toda. Ah. Olha mais, mais um. A cor do peixe. Eu estou a perceber. E agora nem aos fins de semana. Agora não se pode também. Não. Já puxou outra vez. Na... Por causa dos veados. Ah, ok. Há qualquer coisa dos veados. É, porque manda... senão o veado. Ah, acho que senão... Já estão a matar. Já se não o viado leva o pescador para o mar, não é? Não sei, eu não sei. Estavam a atacar as pessoas. Estavam a atacar, não ora o pescador. Não ora. Hoje, eles quando fecham, fecham tudo. Eles não iam fechar para as pessoas que iam fazer um pico de miquinha e ficar aberto para os pescadores. Olha aí, mais coates. Eles vão cair mesmo aqui em cima. Olha que maravilha. Também, dá bom. Maravilha. Ah, toma. 3, 6, pulso. Ei, que maravilha. Isso é de consola, pá. Está sempre a cair a cada pescador, é verdade. Ou sempre os pescadores, os rostos para a água, mas para a água. Estava a dizer este ano, em São Mateus não tem visto muita gente. Agora aqui tem que se engordar, tem que se trazer sardinha. É verdade. Ah, e aqui tem que se engordar. Então, o senhor também gosta de pescar ou não? Já fui, já andei, porque eu moro ali para os lados de Aveiro. Mas era pescador de água doce ou mesmo de água salgada? É que é salgada. É mesmo salgada. Salgada, já fui de doce, porque eu sou natural de São Pedro do Sul, ali perto de Viseu. Ok. E aí era doce, aí era truta, é aquele robalo, bordalo. Tem um sabor diferente, não? Tem um sabor, totalmente. Completamente diferente. Apanhar um búzio. Não, bordalo. Não tem. Roubá-lo, eu sei o que é roubá-lo. Olha, roubá-lo é Viseu, é para não. O porco. Um bus? Ah, mas eu venho na. Eu venho no anzol. Olha. Ei, como é que é? Esse senhor estava a dizer a mesma coisa. Eita! Vai pegar um pau, uma porta. Eita, olha bem. Três. Há pouco eu trouxe seis, não é? Não é, é verdade? Estás a ver? Três de cada vez. É, vai lá. Há pouco foi cheio, fui. Cheio. Ele morreu afogado, a certeza. Até a continuação do outro. Igualmente, ó, seu ganho, boas férias. É, mas assim vale a pena. Também vem qualquer coisa aí, não é? É, mas é um cheiro só. Quando pega e fica atropelado, não pega a mano. Agora é que endireitou. Já andou. Endireitou e abri as mãos. Está cheio.
Ah, mas é, homem, bem bom, é, ok. Epa! Ainda fiquei preso ali. Oh. Olha para ali, ó. Epa! 6, 7, 8, pulsa! É! Ei, caramba! O que vai aí? É o homem! Se fossem todos desta maneira, isso estava arranjado! E que maravilha! Epa, maravilha! Na metisca, não é? Não. É isso que é essa coisita que está aqui. Isso. É engraçado. Que aqueles que a gente fazia antigamente, com aquela linhazinha atrás, eles já não querem. Só que... Não sei que é boa, a gente tem que fazer porque eles não querem. Pulsa. Isto estava bom para ser um concurso de pesca aqui, nessa rede. E eles, qualquer maré, começam a abrir outra vez aí. A maré está aqui, está cheia agora, não é? Acho que está. Está Epa, gostei. Pulso! Ei, que disparate! Até homem, vou dizer uma coisa. Eu não estou a pescar, mas isso até com o sol lá vem. Mais uma remessa. Só daqui uns quilos valentes. Tem. Sim. Tem então. Juntar o peixe todo. Ah, ou... ainda bom. Ainda bom. Aquele senhor já fez um engenho que ocupou isso até escorrega. É um escorrega. Ei! 3, 4, 5, 6, 7, 7. Já cheguei a apanhar dois no mesmo anzol.
Ok, ah, duas vezes. Poça. Está aqui o senhor que não deixa vir. Não, eu acordei. Estou dois de meus manzolos. Dois de meus manzolos. Duas vezes seguidas. Poça. Mandou a chumboada, não é? É. Mais pesada. É, vai para o lado e... Para ver se a coisa vai mais para o fundo. Não, uhum. Uma cria afundou. Exatamente. Ei, velho, aguentei, ouça! Não tem mais anzóis? Quem sabe, sabe! Maravilha, maravilha. Não é lá, maravilha.